birthday. What's up, guys? Hoje estamos aqui pensando um feriado e nós vamos aproveitar o tempo que estamos aqui. Tá um pouco frio aqui nas montanhas ainda. Tá bastante frio aqui nas montanhas ainda. Mas a gente vai fazer s'mores. Oh, eu amo s'mores. Que é s'mores? Aí no Brasil não tem. A primeira vez que eu comi foi ano passado aqui nos Estados Unidos. E eu simplesmente me apaixonei. É muito gostoso. S'mores é uma combinação de chocolate, marshmallows derretidos, ok. Marshmallow derretido, tipo igual dos filmes, assim, que eles põem no palitinho e colocam na fogueira. Uhum. E um biscoito, bolacha. Não é só um bolacho. É, né? É muito parecido com o que a gente tem no Brasil, que se chama bolacha maisena, que todo mundo conhece. É bem parecido, só que o deles é formato diferente, enfim. Mas é quase a mesma coisa. É. E a coisa mais gostosa de tudo é que o chocolate vai derreter. Uhum. O marshmallow também vai derreter. E tudo fica uma delícia. E sério. Você come como sanduíche de tudo. É, você faz um sanduíche. Isso é o pão, ele tem o chocolate e o marshmallow dentro. É uma ciência para cozinhar. Por quê? Porque os marshmallows, tipo, queimam muito fácil. Ah, tá. Então você tem que, tipo, queimar o ponto. No ponto exato, no pra ponto ficar exato, gostoso. É. Entendi. Mas vocês podem tentar aí no Brasil. Vocês podem tentar com a bolacha maisena, pega o chocolate, pode ser Hershey's ou algum outro. Uhum. Perdi marshmallows. Boa, boa. Marshmallows a gente também tem, então. É. Então, vamos lá para o fogo mostrar o resto do processo. Vamos. Ok, gente. Chegamos no fogo e ela já fez uma vez. É, uma vez s'mores. Só. É. Então, você pode explicar melhor como fazer, né? Ah, mas eu não lembro. Acho que você tem que, tipo, pegar a bolacha. O pão do sanduíche, né? É, aí tem que colocar o chocolate. Mas é muito, não é? Não. Não? Pode comer um pouco antes. Tá bom. Tá. E aí, coloca no fogo. Não, primeiro você deixa isso. Ah, tá bom. E agora é a parte mais importante de tudo. É para cozinhar os marshmallows, né? É, eu tenho quase certeza que eu vou queimar. Que medo que eles vão pegar fogo. Não, não. Só um pouquinho. Ah, depende da pessoa também. Algumas pessoas gostam mais queimado, algumas gostam menos queimados. Então... Entendi. Mas tem que estar meio derretendo, né? É. Viu? Falei que meu ia pegar fogo. Pegou fogo, não é uma boa. Tá, e agora você monte o sanduíche. E aí tenta tirar o marshmallow. É. Sem se lambuzar inteiro. E você tem que deixar o sanduíche para, tipo, para o marshmallow derreter. Não, derreter. O marshmallow derreter um pouco do chocolate para ficar mais... Bem gostoso. É. Mas eu acho que meu marshmallow não esquentou o suficiente. Não? Não sei. Pegou fogo, mas... E aí? É muito bom. É muito Gente, bom. Por favor, façam isso no Brasil. Ainda mais que agora é inverno. Pra fazer fogueira, tudo super gostoso. Aproveitem as festas de São João, vai ter bastante fogueira. Façam, ensinem pros seus amigos. O Brasil precisa ter isso. A única coisa que eu acho seria um pouco difícil achar é o bolacho, né? Não, mas tem bolacha maisena que é muito parecida. E bolacha maisena você encontra em qualquer mercado. Parecido, mas não é a mesma coisa. Ah, mas basta. Gente, façam. Tá bom. A primeira vez que você comeu s'mores, o que você achou? Muito bom. Eu acho que é uma das minhas coisas preferidas dos Estados Unidos. É, tem um sabor muito diferente. Uhum. É. Mas é muito bom. É muito bom. Eu simplesmente amo. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se vocês fizerem, por favor, deixem nos comentários o que vocês acharam dos s'mores. Falem se vocês gostaram, não gostaram, se deu certo, se não deu e se dá certo com a bolacha maisena, porque eu nunca fiz.
Mas isso. Eu imagino que vai dar certo. E é isso, gente. Ah. Boa semana para todos e tchau, tchau. Tchau. Excuse me. Yeah. I lost my phone number. Can I have yours? A gente tem essa no Brasil. Tem? Essa é velha. Ah, essa é muito velha.